Não era ilusão, fui para ferrer de mim. E nos nós sou princesa. You live in this world, me back. Money chasing for from a lady fun. No love. No love. And the money did it, mark the cover, Nixon. Cause I need money did it. O Elis Siqueira, que fez uma defesa espetacular, tirando a bola com o rosto. Queria agradecer a Deus aí, e defesa é assim, né, velho? Dentro do jogo a gente pode tirar com o rosto, com a cara, com o que for. Só tenho a agradecer a Deus e que a classificação veio, que é o primeiro, o mais importante aí. E agora se define na próxima fase. Aí, galera, a palavra do nosso goleiro Elis Siqueira, que fez a defesa do jogo.